Fala, é o Marco RJ, trazendo vídeo de segunda a sexta, e hoje eu vou trazer aqui a continuação do jogo Valiant Hearts. Thanks to support from British forces, the German plan failed. The front line moved back to the north, and with the arrival of winter, froze. Soldiers holed up amid a vast labyrinth of trenches and tunnels that would become the indelible image of the Great War. Carl's regiment retreated to the outskirts of Neuchâtel, the same camp where Emil was being held prisoner. Então é isso aí, galerinha. Agora eu tô aqui com outro personagem. Vamos lá. Se você não se inscreveu no canal, galera, inscreva-se no meu canal, deixa aquele like maneiro aí. Ative o sininho pra receber novidades. Vamos nessa aqui. O jogo vai começar. Oh, yes.
Merci, mon ami. Tu règne. Carl Louis von Dorf. Yeah, come. Amidst the never-ending attacks and counterattacks, Freddy and Emil hunted the elusive Baron and his regiment in Ypres. Então é isso aí, galerinha. Vou ficando por aqui. Deixe seu like e inscreva-se no meu canal. Um forte abraço. Fique com Deus. Fui!